camponeses vadios. Façam algo de útil. Right position, Gere. Mechaye! Position, Gere. Emer Herzef, you wish you may serve. Hey, you! Vejam o que acontece com quem desobedece Metunamon. Sacerdote do faraó, nunca deixem de seguir fielmente seus mandamentos benevolentes. Venha! Olhe o meu estoque. Ahem, meu nobre. Vá à rua dos di. O benfeitor, Ptolemeu, o rei das duas terras. Rabebita e é um dever sagrado. É também um dever sagrado lembrar dele em tudo. Paik! Nosso Medjai! Você voltou! O que aconteceu com a sua oficina? Esses soldados filhos da puta. O capitão do Ptolemeu me viu fazendo uma espada e me acusou de ser um rebelde. E ele não errou. Pegaram minhas ferramentas! Ah, malditos. Se o A inteira precisa de um ferreiro, até eu. Não posso te ajudar, Paek. Não até pegar de volta o martelo e a tenaz e aquele capitão feio igual Apep parar de me encher. Onde eu posso achar esse capitão com suas ferramentas? No pé das colinas ao oeste daqui. Acampamento Xatxé. Vou trazer as ferramentas. E dar um jeito no capitão também. As coisas do BNP estão no acampamento Xatxé. E o capitão que está por trás disso? Ele está no acampamento Xatxé. Aquele é Bayek, o Medjai? Oh.
Melhor eu não ser visto nesta área.
Ei, quê? Ei! Templo de Amon. Vão atacar sem perguntar. Thank you.
Eu vou... Mickey! Corre! Vai! Onde está o Teram? Ah, por amor. Os ferimentos mataram ele. A família dele vai querer um funeral digno. O que fizeram com a fazenda de Teremun? Trago más notícias. Onde está a Issa? Ela está aqui, com o filho e a filha. A família inteira? Infelizmente, vejo que Teremun também pagou o preço pela audácia. Eu disse a ele que tanta rebeldia só poderia trazer dor e sofrimento. Mas o que aconteceu? Eles viram os soldados vindo e se esconderam no porão. Mas os soldados queimaram a casa toda para dar uma lição a todos. Ah, sinto muito. Deixe o corpo lá embaixo. Eles vão andar juntos para o Duat. Tantas mortes no Ahat. Não podemos dar a todos um funeral digno. Não foi a sua rebeldia que o matou, Senna. Foi o regime doentio do Ptolemeu. Ele é um mau faraó. Ache a paz. Vai achar mais do que tinha aqui.
você olhar pra mim desse jeito de novo, arrancando o seu olho. Rábia! Bayek! Faz bem pro coração te ver de novo em Siwa. Você ajudou a Senna a se recuperar? Nunca achei que veria ela de novo. Ela é uma dama bem forte. Como você? Bayek. Hepzefa me disse que você está curando os aldeões como pode. Eu ficaria muito contente em poder ajudar. Que gentileza sua. Que seu Kar seja abençoado. Ajuda é sempre bem-vinda. Os soldados são brutos. Quase todos os aldeões têm cortes, batidas e ossos quebrados. Para ajudar eles, eu montei uma Per-Ankh, improvisada nas velhas ruínas do templo. Amigos me traziam remédios de Amu, mas agora os soldados detêm todos na entrada do vilarejo e roubam toda a carga. Então, resolvemos tentar trazer os remédios de barco. E os soldados impediram isso também? Eles afundaram a última remessa. Os jarros medicinais estão espalhados no fundo do lago. Vou matar ele pra você. Obrigada, Bayek. Leve-os para o velho templo. Preciso ir lá agora. Os remédios podem estar por todo o lago. Você não pode me ajudar. Emensuchenemes.
Shannon! Jarek Khateb! Kemo Ansenev! Achiet! Thank you.
Rabia está esperando por esses jarros. Eu preciso muito disso. Bayek, que Armon seja louvado! O que aconteceu? Por que os pacientes não estão no templo? Os soldados nos expulsaram. Mesmo eu pagando Nomarca para me deixar usar o templo, de tempos em tempos os soldados vêm levar nossos estoques de remédio e comida. Sempre os mesmos soldados. Eles chamam de tributo para o exército real do faraó. Mal temos o necessário para cuidar das pobres almas que precisam da nossa ajuda. Malditos. Não se preocupe, Rabia. Não vou deixar eles aparecerem mais. Cuidado, Bayek. Vai, decision, Gareth.
Você aí, pare! Devo tomar cuidado. Você devia ter ficado longe daqui! Como aquela que você pegou no bordel? Droga, pouca coisa aqui. Quem atirou? Ei, quem atacar! Porra, desgraçado! Ei! Vou estripar você! Quê? Ei, quê? Quê? Porra, verme! Bayek! Você conseguiu? O templo é seu agora. Os soldados não vão incomodar de novo. Todos os meus pacientes agradecem. Ah, quase ia esquecendo de te dar os remédios do barco que afundou. Com toda essa agitação, até eu me esqueci deles. O Oásis de Siwa tem sorte de ter você, Rabia. Me prometa que você não vai ser consumido pela sua vingança, Bayek. Não penso em mais nada. Pela graça de Amon, um dia vou me livrar disso. Thank you.
Meu velho posto de Medjay. Seria bom levar a Senno pra lá. Ferramentas. Vai ficar feliz com a notícia. Corre! Vai! Bayek, como foi lá? Suas ferramentas. Aquele capitão nunca mais vai voltar aqui. Enfim, posso reabrir a oficina. Muito obrigado. De nada. Achei essas armas que tinha escondido dos soldados. Por favor, escolha uma pra você. Vai em frente, escolha uma. Todas têm o mesmo valor. Esse arco usa uma corda especial. Não é tão forte, mas dá pra tirar bem rápido. Não é grande, mas essa massa pode rachar até os crânios mais duros. Esse escudo é feito de bronze e couro. Boa proteção. Repele algumas armas bem fácil. A lança é afiada e longa. Pode ficar longe ainda. Obrigado, meu amigo. Volte sempre que quiser, Bayek. Sacerdote do faraó, nunca deixem de seguir fielmente seus mandamentos benevolentes. Mexer, Xenebet. Yarud, mexer. Vocês devem tudo o que têm. Devem seus campos, seus bens. Queria ser a terra. Menemé, Ersa. A benfeitor, Ptolemeu. Sema, Haouen. Pagar impostos ao faraó é um dever sagrado. Ranebet a Raneb. Nia um secret is. Esquecer-se dele é uma traição ao Deus. Heruia,
Hotep Aout. Guerreiros da Força Real. Todos os campeões devem apresentar. Qual é o seu problema? Posso te ajudar, viajante? Cidadãos de Siwa, vejam o que acontece com quem desobedece Metunamon. Sacerdote do faraó, nunca deixem de seguir fielmente seus mandamentos benevolentes. Vocês devem tudo o que têm, devem seus campos. Vendido. Tudo bem. Mexer, Genevieve. Tudo bem. Pagar impostos ao faraó é um dever sagrado. Vendido. É também um dever sagrado lembrar dele em tudo. Esquecer-se dele é uma traição ao Deus. Te agradeço. Bayek, bem-vindo. Cumprimentos ao Hepzifa. Saudações, Sene. Pelos deuses Amon e Iset, Bayek voltou para Siwa. Innocent.
É sempre bom ver você, Bai. Alto! Não saia daí! Você aí! Pare! Os guardas são vigilantes. Morre, verme!
A caverna de Amanai. Aya e eu vínhamos aqui quando crianças. Deve ter bandido dentro. Espanque em qualquer fazendeiro que passar. Eles têm que entender como funciona.
devia ter ficado longe daqui. Bandidos vão pensar duas vezes antes de voltar aqui. Bayek, a fonte expulsou eles. Graças aos deuses, os fazendeiros precisam da água. Estou muito grato, Bayek. É como ter o nosso Medjay de volta. Fico feliz em ajudar. Que Amon te acompanhe, Senni. Thank you.